Houve um crime de violência sexual, foram pelo menos duas vítimas. Elas duas estavam voltando de uma festa, ela é amiga, e aí, quando chegaram lá na Rua 5, na casa da irmã, elas viram um indivíduo, que é o Júnior, como ele é conhecido aqui, e aí elas entraram tranquilamente. Quando já foi pela madrugada, elas se surpreenderam com a entrada dele dentro da casa, ele já estava no quarto. E aí, o que que aconteceu? Não, a gente se espantou, eu mesma me espantei, sentindo aquele peso de uma pessoa em cima de mim. Aí foi quando eu comecei a me debater, tipo, como se eu estivesse tendo assim um pesadelo. Quando a gente está tendo assim um pesadelo que a gente se espanta, aí que eu já me já foi gritando, foi quando o meu cunhado, mais a minha irmã, escutaram os meus gritos, né? Meu cunhado, que foi, cunhada, que ele correu pro meu quarto. Aí acho que foi o momento que ele correu pelas portas do fundo, que ele entrou pelo fundo. E quando chegou lá, que eu abri o olho, eu já estava toda esfaqueada, eu e minha amiga. Eu tentei levantar da cama, não consegui. Minha amiga já estava do meu lado passando mal. E era muito sangue, eu toda esfaqueada, muito fraca. Não cheguei a ver ele, porque a casa estava toda escura. E ele já conhecia a casa, inclusive foi ele que chegou a construir a casa lá com o meu cunhado. Então ele. Tinha detalhes da casa, sabia? É, ele já sabia. E comecei a gritar, gritar, a casa toda muito escura. Aí do que eu gritei, acho que era ele já me esfaqueando. E ele, do jeito que a casa aberta ficou, tava lá, acho que tá até hoje lá. E a população muito revoltada invadiu a casa dele lá, acharam pastas com documentos que diz que de casas que ele já fez em São Paulo, isso que um aqui no João de Deus. E assim, a gente tem, mora perto de pessoas que a gente não conhece, né? Não sabe do passado, né?